Última parte da privação e delinquência. Se liga aí! O seu retorno para casa pode inaugurar uma nova era de imaginação novamente ligada à realidade e de encerramento das fantasias negativas que possuía. Além disso, o Inicot lista uma série de características, claro, uma lista não exaustiva, que indicam que a criança está dando um passo além na reintegração ao seu lar: desperdiçar comida, pirraçar, testar os adultos, testar a mãe sobre o quanto ela é. A verdadeira mãe, etc. Grifa isso de preferência com aquele seu marcador de texto verde para diferenciar do amarelo que você está usando, porque isso é concursável, meu querido e minha querida. Essas são características que são apresentadas quando a criança está ficando saudável novamente. São apresentadas em função da criança se sentir segura novamente. Ela que antes cumpria a função de mãe e pai de si mesma, agora volta a ser criança. O Winnicott faz uma divagação interessante. Não é apenas a comida e o abrigo que contam, e nem a previsão de ocupações para momentos livres. Penso que essas coisas são suficientemente importantes. Podem ser providas em abundância e ainda assim, o essencial estará faltando. Se os pais de uma criança ou seus pais adotivos guardiões não assumirem a responsabilidade pelo seu desenvolvimento. Existe um assunto que mencionei da necessidade de feriados de auto do autocontrole. Devo dizer que, para que as criança, para que a criança se desenvolva a ponto de descobrir as profundezas de sua natureza, alguém tem de desafiá-la e alguém talvez até odiá-la. E quem melhor para fazer isso que os próprios pais, que podem odiar sem oferecer perigo de uma ruptura de relação? Então, aqui é interessante até essa visão do feriado de autocontrole. Em alguns momentos, let it go, let it go. A volta para casa não é fácil. Além dos problemas normais, no convívio com crianças, é preciso gradualmente reconquistar a confiança e readaptar-se à vida em família. É preciso colocar limites também. E ele recomenda que, desde o início, a família original mostre uma postura enérgica, nos limites de que mostrar essa postura depois, do que mostrar essa postura depois. Seria uma quebra de confiança mostrar limites apenas após a criança começar a demonstrar. Comportamentos de desafio. Então, você, pai, você, mãe, está em casa, desde o início, mostra quem manda. O capítulo 8, Residential Management of as Treatment for Difficult Children, é um capítulo e, de, e é de menor importância para o nosso concurso, porém, lista uma série de conclusões do autor que podem ser estendidas ao contexto de atuação profissional. Letra A: O diagnóstico adequado de crianças só pode ser feito após a criança ser observada em grupo. E um bom período de tempo. O ideal seriam um três meses. Letra B. Deve-se investigar a existência ou não existência de um lar original estável no imaginário da criança. Caso esse retrato existe, ou exista, melhor falando, o lar adotivo deve sempre relembrar de onde a criança veio. Caso não exista, o lar adotivo provisório deve proporcionar uma referência primária, pelo menos isso, incentivando a superposição de que a casa original é o ideal de seus sonhos para que o lar provisório seja pobremente caracterizado na fantasia infantil. Mais algumas conclusões rapidamente aqui. É importante conhecer as anormalidades que existem, que existiam, perdão, em seu lar de origem. Também é importante saber a qualidade da relação entre a criança e a sua mãe biológica. É importante observar alguns indicadores de adaptação, como a habilidade de brincar, de perseverar em tarefas, e de fazer amigos. Quando essas variáveis estão bem encaminhadas, há um forte indício de saúde na criança. Crianças ansiosas mudam frequentemente de amigos, e crianças com sérios distúrbios apenas conseguem integrar grupos quando esses grupos são verdadeiras gangues. Segundo Winnicott, organizadas para perseguir algo. É verdade, crianças se organizam em gangues. Algumas vezes, né? As, a, a maioria das crianças, tiradas à força de seus lares e levadas para os abrigos, eram incapazes de brincar. De persistir em tarefas construtivas ou de estabelecer amizades. Crianças com atraso no desenvolvimento devem ser agrupadas em, ou com outras crianças com atraso no desenvolvimento. No capítulo 9 Children's Hostels em Warren Peace, o autor fala que, para lidar com crianças com tendências antissociais, é inútil recomendar apenas psicoterapia. O melhor tratamento é operar resultados através do próprio grupo de convívio. Essa orientação é justificada pelo fato que a mudança implica em perda de algo vital na relação, e que, quando é o grupo que indica o caminho da mudança, a criança é capaz de fazer trocas adequadamente. Na segunda parte do livro, The Nature and Origins of the Anti-Social Tendence, é discutida as raízes da agressão e da tendência antissocial. Lembrando que a agressão faz parte da natureza humana, ainda mais em tempos de Facebook. A agressividade infantil não pode ser entendida apenas com o surgimento, como o surgimento de um instinto primitivo. Isso é uma falsa premissa. A agressão deve ser entendida como algo inato, coexistente com o amor. Wincott defende que, do ponto de vista social, a agressão cumpre o papel de trazer a atenção dos outros para si. Pelos casos descritos no livro, podemos observar que as crianças agressivas conseguem mais que meramente agredir colegas e familiares conseguem atenção, cuidados e amor. É, ou não é boa coisa ser agressivo, então. É de destacar que algumas vezes a agressão aparece não quando o bebê ou a criança está frustrada, mas quando ela está empolgada. Mamando, por exemplo. O objetivo do bebê é a gratificação e a pacificação da mente e do corpo. A gratificação proporciona paz, mas o bebê percebe que para obter essa gratificação, ele põe em um perigo o que ama. Quando ele fica frustrado, ele deve odiar alguma parte de si mesmo, a menos que tenha alguém externo a ele para ser odiado. A agressividade é entendida como uma reação direta ou indireta à frustração e é uma das muita, muitas fontes de energia do indivíduo. Lembrando, e isso é concursável, a agressividade faz parte. Ela é saudável quando sob controle e aproveitável para dar força ao trabalho, de reparação e restituição. Para o um dos objetivos na reconstrução da personalidade é tornar o indivíduo capaz de drenar cada vez mais o instintual. Isso envolve a capacidade crescente para reconhecer a própria crueldade e avidez, que então, e só então, podem ser dominadas e convertidas em atividade sublimada. Sub Sublimada, sublimada. Ia sair subliminada, mas é sublimada mesmo. É usada ao longo do capítulo em questão a expressão voracidade, que significa fusão original de amor e agressão. Lembra um pouco Melanie Klein, caso você já tenha estudado. Outra expressão usada é a avidez, entendida como um sintoma antissocial comum e não deve ser entendida como um retrato da onipotência infantil, mas uma consequência. Da deprivação. A avidez é uma consequência da deprivação. Preste atenção! A avidez é parte da compulsão do bebê para buscar uma cura por parte da mãe que causou a privação. Essa avidez é antissocial e precursora do furto e pode ser entendida e curada pela adaptação terapêutica da mãe através de mimos e carinhos. E como diferenciar a agressividade da tendência antissocial, uma característica fundamental da criança antissocial. É o fato de não haver em sua personalidade nenhuma área para o brincar. Este é substituído pela atuação, acting out. A criança antissocial procura, de um modo ou de outro, violenta ou gentilmente, fazer com que o mundo reconheça seu débito ou tenta fazer o mundo reconstruir a moldura que foi quebrada. De uma forma ou de outra, essa criança quer ser recompensada, ela quer recuperar o que. Na cabeça dela foi perdido. O Winnicott dá maior ênfase à importância do ambiente humano, a mãe, na identificação e na tendência inata da criança para o envolvimento. Na época, dos seis aos dois anos, dos seis meses até os dois anos, a privação ou a perda podem ter consequências devastadoras para a capacidade de formar vínculos e o processo de sociabilização decorrente da tendência inata podem se perder ou se obstruir. O capítulo 12, a ausência do senso de culpa, é um capítulo interessantíssimo por propor um roteiro pelo qual a criança desenvolve o comportamento antissocial e estabelece-o como uma rotina sem um sentimento de culpa. Esse sentimento de culpa é um sentimento moral que, segundo o Winnicott, existe, mas é perdido quando os ganhos secundários são alcançados. A transição, então, da tendência antissocial para a delinquência, você já sabe, já está careca de saber mais do que eu. Reside então nos ganhos secundários. Porém, temos uma mudança de culpa aqui. Na tendência antissocial, o sujeito rouba, por exemplo, e sabe que é errado. Na delinquência, ele já não sente culpa. Assim, a melhor época para tratar tais tipos de tendências é antes desses ganhos secundários. Até essa fase, a criança se sente desconfortável por ser compelida a roubar ou destruir. E aí, o padrão descrito por Winnicott é o seguinte: as coisas vão bem para a criança. Alguma coisa causa distúrbio a ah, esse ambiente pacífico, a criança é exigida além da capacidade, então as defesas do ego são demolidas, a criança é reorganizada na base de novo padrão de defesa do ego, inferior em qualidade, claro. A criança começa a tornar se tornar esperançosa novamente e organiza atos antissociais por esperança, esperança de compelir a sociedade de retornar ao estado anterior, esperança de reconhecer o fato. Se isso ocorre, então a criança pode atingir um estado anterior, antes do período de privação e redescobrir o bom objeto e o bom controle humano que pode exercer sobre o ambiente, quando experienciar impulsões, incluindo impulsos destrutivos. Para que fique mais claro, a criança usa o comportamento antissocial, que é natural e inato para levar o ambiente que o cerca a exibir algum tipo de comportamento. Assim isso funciona. Ele aprende a lógica por detrás desse comportamento e o afirma em seu ego como uma defesa. Um ponto que o Winnicott destaca é que não podemos descartar, descartar a possibilidade de que algumas crianças nasçam totalmente amorais, mas que, mesmo assim, isso não significa nada no estudo do desenvolvimento humano através do cruzamento de fatores maturacionais e ambientais. Lá no capítulo 13. É retomado o conceito de delinquência derivado da deprivação familiar. Para o o comportamento antissocial é um pedido de socorro pedindo o controle de pessoas fortes, amorosas e confiantes. O Winnicott exemplifica quando uma criança rouba açúcar, está procurando pela mãe suficientemente boa, de quem ele tem o direito de pegar qualquer doce dela. Ele também procura pelo pai, que irá proteger a mãe de seus ataques. Quando uma criança rouba fora de casa, ainda procura pela mãe. Mas com maior senso de frustração e uma maior necessidade de encontrar, ao mesmo tempo, uma autoridade paternal que possa colocar limites em seu comportamento impulsivo. No caso da delinquência, seria a busca de um pai restritivo, que pode ser amoroso, mas que deve ser primeiro enérgico e limitador. Só assim a criança retoma seus impulsos primitivos de amor, seu senso de culpa e sua vontade de se recuperar. A menos que isso aconteça, o delinquente se tornará cada vez mais e mais inibido no amor e mais deprimido e despersonalizado, e eventualmente incapaz de sentir a realidade das coisas como são, a não ser pela realidade da violência. A delinquência indica que alguma esperança permanece. Aqui é interessante fazer uma distinção bem rápida. Enquanto a criança normal cria nos primeiros estágios de vida um ambiente interno saudável, a criança antissocial não tem a chance de construir um ambiente interno saudável. O que gera uma necessidade de controle do ambiente. O Ínicod também fala que é mais fácil tratar crianças no meio termo dessas duas condições, o normal e o antissocial, caso elas sejam mais jovens. Lá no capítulo 14, a tendência antissocial começa-se diferenciando a tendência antissocial da delinquência. Esta última é um complexo de defesas antissociais sobrecarregadas de ganhos secundários e reações sociais que tornam difícil o trabalho do investigador de chegar ao seu âmago. A tendência antissocial, por sua vez, pode mais facilmente ser estudada em crianças normais ou quase normais. Lembre-se que a tendência antissocial não é um diagnóstico e não é comparável a outros diagnósticos como a neurose e a psicose. O que fala que o tratamento da tendência antissocial não é a psicanálise, por incrível que pareça, mas o gerenciamento da esperança através de uma assistência ambiental especializada. Em um momento posterior do texto, ele fala que o tratamento deve fazer com que a criança experimente novamente os impulsos do id, para que os mesmos sejam testados através da estabilidade de um novo ambiente social. É essa relação que constitui o tratamento efetivo. O ambiente deve propiciar novas oportunidades para que o ego se reconstrua. Estamos encaminhando aqui para a parte final do nosso livro. E aí, eu quero deixar bem claro para vocês, nosso material tem muito mais coisa. Nós temos essa aula aqui um pouquinho mais curta, é verdade. E esse restante do material está no livro de vocês, aliás, está no PDF de vocês. Dê uma lida bem rápida. Caso tenha alguma dúvida, mandem a questão de vocês para o nosso fórum. Maravilha! Vamos encerrar aqui. Um grande abraço para vocês. Aqui estão as nossas redes sociais. Não esqueçam de mandar a foto do caderno de todos de vocês ou de vocês estudando. Levantem um brinde para, um brinde para nós aqui do Psicologia Nova. Nosso trabalho é árduo, mas muito sério e honesto, comprometido com a sua aprovação. Grande abraço. Beijo do gordo. Tchau, tchau.